Kaiten Dobbs sem pai Lechner, né? Ele falou isso? Não. Tava segurando o protetor pra ele, ele veio de frente, ele não avisou, entrou com um fio na minha cabeça, abriu, jorrou sangue, mano. Ah, é? Fiquei no sangue dos pés da cabeça. Mas agora pro campeonato? Sexta-feira passada. Puta, mas... Cheguei cedo, eu falei assim, pai, quer que eu ajude ele? Ah, ajuda aí. Ele deu assim, trocou em tudo, assim, eu dei uma cambalhada pra trás, assim, ele tá bem, cara, falei, dá 10 segundos aí. Eu falei, vai, vamos, sei pai. Quando eu falei, vamos, desceu, cara. Nossa. Muito sangue, muito sangue. Daí foi superficial, assim, porque a cabeça sangra muito, né? É. É, foi superficial. Entrar de frente já era, cara. Já era.